Galera, vai no meu Instagram e no meu aplicativo like. Eu tô com muito medo. Eu vou cagar. Olha meu pai aí, ó, falando mal do outro. Ai. Ai, Paulo, eu também vi até. Eu vim vagabundo. A gente viu alguém aqui. Ai, eu comprei uma. Ai, que eu agora eu vi. Agora eu vi. Tem alguém bem ali. Caraca, meu. Nada, não. Olha ali, Júlia. Pra aquele pé de bananeiro. Ai, tu vai lá. Agora tem alguém, tem? Se eu tiver alguém... Você é doida, menina! Menina doida! Bateu palma, Uhul! Glória a Deus. Bora. Ai, fica chocolate. Se tiver alguém, bata palmas. Ah, parece que o acabou. Se tiver alguém, bata palmas. Essas porra aí. Gente, eu tô gravando tudo, mano. Pra mim, eu acho que não tem merda nenhuma. Isso que é a partir das 10 horas, 9 horas, acontece merda. Como é que tá minha moto tremendo? Juro, você tá achando que é mentira, mas é Não, eu tô tremendo, é sério. Olha aqui, olha mesmo. Não, vamos balar. Falta. Não, vamos. Coisa de YouTube. Vai, os cavaleiros primeiro e depois... Não, eu não sou cavaleiro, eu sou um rato. Eu sou rata, eu tô rata. Ai, todo mundo vai morrer. Vai, todo mundo dá as mãos e vambora. Eu não. Não, dá a mão, Raquel. Eu não, gente. Pra gente poder, se a gente correr... Qualquer coisa eu dou um macaquinho, daí o bicho faz de rapidinho. Tá, não é amiguinha do... Sai. Não, sai. São doidos. Foi meu cabelo. Gente, eu fico aqui. Eu fico vigiando aqui porque... Cagão. É cagão. Vai ver o cagão. Gente, não vamos. Está aí, bata palmas. Júlia bate. Você está aí, bate os dedos. Júlia, acho que não é bom não. Acabei de ver uma coisa ali. Agora é verdade. Não é bom. Sai. A gente tem de novo. Coisa de YouTube é doido. YouTube. Vocês que estão aí, porque senão não tem... É, eles assinaram o contrato. Ai, meu Deus, eu vou cagar nas calças agora. Tá estranho, passando aqui de noite. Geralmente aqui não tem carro. Não! Essa hora não costuma ter carro passando. Estranho, carro bonito. Tinha alguma coisa atrás. Não, mas por que tem Igual um carro? uma pistola. Tinha um negócio parecendo uma pistola atrás. Tô vendo alguém passando bem naquela igreja ali e tá sumindo, tô falando a verdade. E já tá quase dando 10 horas da noite. É mesmo. 10 horas da noite é horário sinistro, meia-noite, 3 horas da manhã. E eles estão abusando e dando assunto. Nossa, de manhã não tô não. Isso é avião. Ai, meu... Não tem avião agora. É, Júlia. Ali um avião ali. Ai. Júlia, pede pra deixar o like, porque a gente tá fazendo por coisa de vocês. Aqui, como é que tá? Gente, eu tô assim, ó. O coração tá assim, ó. A gente tá fazendo isso por vocês. A gente tá fazendo os desafios. É o novo tema do canal. Vamos sentar agora, porque a cabeça tá doendo muito. É um tema aqui do canal. Não, Júlia, é pior, gente. É pior. Não vamos sentar em nada não, que aqui nossas mães estão aqui logo. De noite aqui é muito sinistro. Ali a porta. Júlia é doida. Gente, ficou na frente de mim. Essa lanterna na... Não com essas coisas não. Gente, Raquel, vai lá na frente, senta. Eu giro. Começo como eu tenho velocidade? Olha o bichinho, gente. A gente só faz coisa isso por vocês, então se inscreve. Vamos todo mundo lá embaixo voltar. Eu vou ficar aqui, gente. Calma aí, Júlia. Vem nós dois, vamos olhar por aqui em volta. É bem capaz, lembra não, Júlia, aquela vez que você viu um negócio? E era 9 horas da manhã. 9 horas. Ai, meu Deus. Vamos pra lá, que a gente tá mais salvo. Aqui a gente tá mais calmo, né?
Gente. Ai, caraca, acabei de ver uma cabecinha. Ai, meu Deus, tá ficando com... Eu tô vendo coisa, ai, meu Deus. Júlia, tá começando a ver coisa, sério. Gente, eu acho que não vai dar, não. Eu tô abusando, mas não é bom abusar, não. Se inscreve no canal dela, Dani Antunes. Puta, não... Tá pra... Acaba de conversar. E agora eu tá gravando. Vem, gente. Ô, Júlia, acabei de ver um... Gente, ela tá com 8 inscritos. Não é bolso viado, não, Ju. Chama a cobra. Eu não tô, Fabiano. É ali, tem cachorro ali. Ai, os cachorros começam a latir, rapaz. Eu acabei de ver um negócio ali. É o cachorro de Caroline. Eu tô fazendo isso por vocês, mas... A vontade minha agora é tá dormindo, né, Ju? Vem cá, traz pra cá. É tá dormindo. Esse vídeo era pra ter postado. Bota todo mundo longe pra lá, bota todo mundo pra lá. O cachorro de Caroline cinza tava ali. Ele não tá mais. Gente, tá mexendo com coisa que horário que nem é pra mexer, não é verdade? E tá a gente orando. Em nome de Jesus, sai daí! Gente, já são 9, vai dar 9 horas, são 8h47. Já passou de 3 horas, tá vendo? Não. Júlia, 3 horas, mas ainda falta muito. Nem fale esse nome aí. Tá, mas todos juntos. A gente, qualquer coisa, assim, decidi. Gente, tá passando cada carro sinistro agora. Um carro branco, sinistrão. Passou um caiu, ligou a acetona. Ele ligou a acetona. Eu vi uma cabeçona enfiada, quando eu fui olhar, não tinha mais nada. Imagina mexer. Não vai ser. Não ficou aqui. Júlia, vamos falar com a minha mãe pra ir embora, que a gente tá mexendo com coisa que não é pra mexer. A gente tá fazendo tudo isso por causa de... Gente, a gente tá trazendo entretenimento pro canal. As nossas mães estão logo aqui. E esse... sangue de Jesus Júlia, tem poder! para, Júlia, não vou falar alto não, te chamar. Você fala, mas depois quando aparece na frente você caga no mato. Júlia, mas deixa eu... A gente tem que falar assim. Aqui, ó, gente. Júlia, aqui, ó, você não concorda comigo? A gente tem que falar com nossas mães, porque daqui a pouco tu tem que ir amanhã à noite. Não só via de noite, chama cobra, Júlia. Você é doida. Tá chamando cobra pra você mesmo. Júlia, eu não quero o meu canal, não é fake. Júlia. É bem fácil, Júlia. Esqueceu, Júlia, que agora a gente tá no futuro. No futuro não, a gente tá indo pro futuro. Fala! Ai, que bonito. Do nada o cachorro... Mamãezinha querida. querida. Aí os cachorros estão lá atirar. Eu vou filmar, Júlia. Qualquer coisa chama a polícia militar. Aquelas filhas... Vai aqui. O exército. Vai na frente. Abaixem. Os cachorros estão latindo. Os cachorros estão latindo à toa. E lembra não, quando os cachorros estão latindo à toa, eles veem coisa. Estão vendo coisa. Parece nada. Tinha uma pessoa. Vem cá, gente. Eles estão brincando muito, gente. Eles ali... Eu vou embora, gente. Vamos avisar pra... Gente, aqui de noite costuma ter muito morcego. Olha, morcego. Não. Não tem Bora nem... naquele quartinho que tem morcego. Não, tá doido? Ai, que eu comi um negócio dele. Disse que não é bom comer coisa a partir das meia-noite, não. Disse que uma mulher vem na sua casa e come e arranca sua barriga. Já são meia-noite? Não. Cadê pra comer agora? Acabei de encerrar o vídeo, vamos embora. Vamos fazer continuação agora, então... Até a próxima parte. Tchau.